Mas acabou na porra. Sete Sponge, hello bro. Hello, Jota Play, salve mano, salve Pedrão. Hoje estamos na base dos poucas, velho. Nos acabou da porra. Abri agora, cara. Agora mesmo, agora. Ah, Jota Play, eu não ia fazer não, viado. Só que eu penso vendo meu privado e falar, ah, hoje é dia de live. Falei, ah. Vou abrir então. Opa, deixa eu tirar por aqui, né? Cooper White. Então, eu não ia fazer live, velho. Você acredita? Só que eu vou fazer, velho. É pouco. Porque amanhã tem que acordar cedo, mano. Acordar cedo não, tem que acordar 9 horas. Tá ligado? Não é cedo, né? Mas 9 horas da manhã. Até que é cedo, né? Então eu vou fazer uma live até umas 2h30, foda-se. Não vou até 4 horas da manhã. Tô animado, velho. Tô animado sim, mano. Muito feliz, velho. Ai, velho. Toma energético. Eu tô. É que eu ia jogar um Free Fire, na verdade, rapaziada. Não é que eu não vou. Não vou mentir pra vocês, ó. Eu ia jogar um Free Fire, tá ligado? Só que não me responderam, velho. Aí fica foda, né, mano? Caralho. Aí fica foda. Salve, Vati. Ah, velho, se você acha isso ruim, velho, se você acha essa música ruim, velho, você tem que, sei lá, mano, você tem que se tomar um remédio, você tem que se tratar, alguma parada, velho. Porque música boa, velho, música de highlight, tá ligado? Caralho, toma, olha o capa, moço. Ah, velho, só tomou Free Fire, olha o capa, moço. Capa moço. Porra, Free Fire é muito bom, velho.
jogo, eu sou noob no Free Fire, tá ligado? Sou noob pra caralho. Tipo, muito noob. Eu jogo mais com a galerinha, tipo. O meu amigo da cidade aqui. Com o meu amigo da cidade. E com a minha namorada. Com minha mina. Minha mina. Tá ligado? Aí. Pô. Só que eu sou copzera, né? Então, morcego não voei. Graças a Deus. Bora, X1? X1? Sei lá, top. Cria aí, rapidão. Caralho. Ó o tap, moço. Ó o... Ah, mano, não pega, hein. Joga calfi... Peduche? Jogo, velho, já fui. Já fui mais focado no game, tá ligado? Já fui bem focado no jogo, né? Clã e tal, tá ligado? Só que é um jogo muito. Eu acho um jogo muito enjoativo, então daí eu peguei e larguei mão, tá ligado? Mas, pô, eu joguei a Season 1, velho. Tipo, tipo, o jogo saiu na Play Store, enfim, App Store, App Store, né? App. Enfim. Saiu, já peguei, já baixei, já joguei, tá ligado? Então, desde o início eu conheço. Caralho. O capa. Oh, caralho, foi mesmo. Então. Mas eu gosto do código, velho. Então, velho. A vida é insana. Caralho, velho, meu, sei lá, tô tudo torto, velho. Meu Deus, eu tô tendo uns bots. Você tá desde o início e não saiu ainda, velho. Eu também tenho, velho. Primeira faca de rank eu tenho, velho. Você joga o Free Fire bem? Não, velho. Mal, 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 mal. Já fui melhor, velho. Já fui melhor. Já fui dos capa e tal. Ó o capa, moço. Mas, pô, hoje em dia eu tô malzão, velho. E aí, Ana? Tranquilona ou não? Sussa. Sussa no mussa. Ó o capa, mas. Opa. Toma. Inclusive, um deles é você, né, ô? E aí, Carlota? Carlota? Esse é o novo apelido do bicho, Carlota. Nick novo no game. Ó o Tap 360 que vem.
Ah, isso não é um 360, né, velho? 360 seria tipo. Tipo, talvez. Ei, vai me matar, rapá. Ó, ó o cap. Opa, não. Mano, live do matador. Dei botezinho, velho. Live do matador, dei botezinho. É a live do matador, dei botezinho? É, velho. É só TP na cara. Cadê o. Opa, e aí, bot? Live de ranked? Não. Bmix? Não. Do que? De taps em bots. Ó, não. Deixa eu brar. A HKzona vai cantar. A HKzona vai cantar, rapá. Sou ruim de HK. Ai, sim. Caralho. Um lugar desse, tá maluco? Tá tirando com a favela, rapá. Tá foda. Bora ranked, dá pra ir, putz, dá pra ir sim. Rapá. Nível do Olipe, nível do Olipe é foda, velho. Não tem como chegar no nível do Olipe. Ai, ai, velho. Sai, catapimba. Não vou morrer, velho.
Tá maluco? Não. Quase que eu morri. Meu Deus do céu. Vou morrer, família. Caralho. Não! Essa arma é boa, essa arma é boa. Nossa, não acredito. Não acredito. Hey, boy! 166/0. Tava focado, velho. Tava focado. E aí, Tyler? De boa, mano? Ah, mano. 166/0, velho. Não dei chance pros bots, não, velho. Versão de Olip, meu peru, é, brincadeira. O Olip nunca me fez mal não, velho. O cara é, vocês zoam ele e tal por frag, os caralho, mas o moleque é gente boa, velho. O quê? Hã? O que que você falou a segunda palavra? O que que tu falou? Vamos jogar o ranked de o quê? Oh, eu sou da SNGG. Colocar o fone aqui, família. É, boy. Eita, eita, coachzera peludo. Bora. Ele nem crava, velho. Ele nem crava. What the fuck? O que você tá falando? O bicho é o mais cravado do Brasil, cara. Do planeta Terra. Por quê? Qual?
Você fica tirando foto no espelho, cara. Você parece, sei lá. Eu não. Ah, coach, para de mentir, coach. Porra, não cansa de mentir, bicho mentiroso da porra. Ô, bicho mentiroso da porra. Bicho mentiroso da porra. Mostra aí, porra. Juliana, senta na ba. Nossa, tava o cabelinho curtinho essas fotos, cara. Tá maluquete. Eu tô com o cabelo parece um microfone. Ah! Eita, microfonudo da porra. É, velho. Cabelo seco da porra. Cabelo lioso da porra, miséria. Tudo seco. Tudo sequinho mesmo. Ah, e você? Você tá operações? Não sei como consegue. É verdade. É. Cara gado da porra. Quem? Ah, nem é tão bom, velho. Nem é tão bom. Ah, para, que ele nem é tão foda assim. Só ficou 5/17 contra nós, né? Eu também tava negativaço naquela rank. Quem é cravado, HD? É o iFox, velho. Quantos anos de copos já? Eu acho que é 2 anos e meio, quase 3, velho. Do quê? Onde? No jogo? No jogo?
Tenho sim, velho. Ué, você me mandou amizade? Ih, bugou. Você lembra que eu te marcava um monte de meme, porra? Você fez Facebook novo, carai? Você que tirou minha amizade. Tirou sim, caralho. Ai, velho. Saudades de uma praia. Não falou que nem. Que tem que acordar cedo? Eu tenho, velho, mas abri live, foda-se, eu sou dogmal. É. Ah, mano. Não. Não, velho, tem que acordar cedo, velho. Amanhã tem jogo, né, velho, pra assistir. Nosso clube versus a CSPG, velho. Ué, velho. Acho que sim. Tá porra. Eita, eita, no bruxera peludo. Bicho capudo da porra. TT! Fudeu, velho. Ah, fudeu. Não deu. Não vai dar pra fazer isso aqui. Não vai. GTR. GTR. Os caras tudo operações, velho. Fudeu, velho. Fudeu, Berg. Fudeu. Patricão. RG, ele ganhou de 13. RG, ele ganhou de 13 a 2. SSPG virou round 12 a 0. Então, velho, a RG é peluda. Só que a CSPG também ganhou o mapa deles. Tipo, foi bem pegado, velho. Esse 13 a 12, 13 a 2 foi. Ih, não tá aparecendo bagulho pra comprar, velho. Então, mas. Então, mas. É, deu. Aí a CSPG ganhou um mapa ainda, daí a RGN ganhou outro. Aí a RGN deu 3x2. Mas foi tudo pegada, velho. Não, foi nosso. O nosso foi 3x4. Nesse vidro é muito zoado. Então, o nosso contra o homem, que é clã bom, velho, é D2R. Ah, não deu, velho.
Não apareceu? Então, a gente ganhou o buraco de 13-4, daí depois a gente perdeu de 13-11, aí no último mapa não sei o que que deu com o time, que foi 13-12 no nosso server. Meu Deus, cara. Nossa, era o rádio pra nós ganhar, velho. Eita, coachzera peludo. Nossa, velho. Pelo menos a economia vai arrumando. Ah, pior que vou. Mano, que bagulho bugado, velho. Só 250 ranked de P250. Pelo menos é só pra nós, né? Pra nós, tipo. Não é só pra nós, né, velho? Sim, é. Quem? Por quê? Quando? Como assim? Ah, hoje é teu aniversário? Ah, parabéns. Parabéns, mongoloide da porra. Porra, velho. Vai ter 9 ou 10, vai ter 9 ou 10. O moleque no chat falou, acabou. Não, velho, não tô tiltando, não. Hoje tô tranquilo. É, vai ter 9, né, velho? Pra B, família. É pra B, família. Família, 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 família. Família, família, família. Nossa, que doente mental que eu fui agora, velho. E aí, Fox? De boa? Mano, que merda que eu fiz, velho. Podia ter marotado, velho. Ele chegou na live. Eita. Tem um vidro na direita. Oh, bora puxar B. Pistol, pistol. Por que? Calma, velho, tá pensando. Combos boy, combos boy, combos boy. Não, vamos meio, vamos meio, vamos meio. Bomb has been planted. A minha unha tá grande, velho. Ah, até que não é tão ruim jogar rank de full pistol. Nossa, aqui apareceu pra comprar, velho. Sério. Comprei já. Bora, Bipe. Deixa eu ver aqui.
Churros. Baixo. É pota, velho. Dezesseis K. Massa aquela luva. Nossa, dois baixo cravado. Meu Deus, cara. Se você atira de pé, velho, você matava. Ele é baiter, né, velho? Não. É 9, velho. Ei, louco. É só HS, é só pedrada, é só pedrada, família. Bora, Coutinho, se baixe. Vai, Coutinho, escudo. Ah, velho, escutei o cara puxando no museu, velho. Curupira. Ué? Velho? Que rank de louca, mano. Vamos B, vamos B, vamos B. Ah, mas eu prefiro 9, foda-se, acaba antes. Cops sendo cops. Puxaram meio. Puxaram meio, puxaram meio. Pá, pam, pam. O cara guardou a vida, velho. Ah, vai até 9, só que é só pisto. Ah, pensei que parava de bugar no 9, entendi. Bacanudo.
Mas ganha ponto normal, né, velho? Se não ganhar, tu fica puto. Ó, eu tô com 2086. Sim. Entra, coach. Volta, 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 volta. Ah, velho, ajuda, família. Ô, família, vocês não ajudam, velho. Ah, velho. Coach, pega esse 4 aí que você lucra, velho. Viu? Cabeta. Tem dois B. Ele rushou. Pior que eu tô muito miado, velho. Não tinha o que fazer, velho. Tava muito miado. Nossa, eu dei 4K, 3K, velho. Bonito. 2, na verdade. Puta, velho. Que merda. Porra, que triste perder round assim. Muito miado, velho. Senão eu tinha comido ali gostoso. Ixi, mané. Eu plantei. Tô não, velho. Plantei só, filha da puta. Dois. Dois bombe. Defusando já, viu? Nossa, coach. Foi plantar mandioca, porra. Nossa, coach. Meu Deus. Olha a costa do museu, carai. Oi. Eu tô em live, porra, mas tá. Entra, entra. Toma no cu, time lixo do caralho. Nossa, G, 4/13, cara. Você é o diabo, cara. Você é o capeta de ruim, cara. Você é o diabo, cara. Ai, toma no cu, G, 4/13, cara. Ô, coach, você também, 8/11. Vai tomar no cu, cara.
Eu não sou o último não, velho. Tem meio, tem meio, tem meio, um pra esquerda. Tá, velho. A gente criou uma ranked só de pistol, velho. Tá nada, o cara tá marotado, velho. Aonde? B tá ali. Aonde, onde, onde? Defusando já, viado. Calma, coach. Recarrega. Vidro, vidro. Não. Mal. Ele foi pro vidro e voltou, velho. Juro. Ah, perdemos, velho. Ah, vai tomar no cu, velho. 2086. Ah, velho. Bugou o jogo. Só de pista. Virou 8, velho. Nossa, olha a quantia de pontos, velho, que eu perdi, velho. 20 pontos, velho. 19 pontos, cara. Não, ô Aguiar, espero acabar a live, mano. Vai aparecer na. Você não vai bugar a live, será? Claro que aparece, tá logado junto, porra. Manda aí, então. Você é louco, nem eu não vou ficar passando mais, velho, porque vai que bloqueia meu Game Center, velho. Oito sete sete dois meia oito. Ah, velho, time horrível, cara. Nossa, velho, 19 pontos no lixo, cara. Ah, vai tomar no cu, cara. Ah, o coach não ganhou aquele trolley também, mas eu pensei, o cara tava indo pro vidro e voltou, velho. Não. Oh, atiruani na tsari sol, atiruani na tsari sol. Atiri wari na tsari no dao. Atiri wari na tsari wari tao. Mano, eu perdi um x1 horrível, cara. Mas eu tava miado, cara. Você não tinha ganhado aquele mongoloide. Não, velho. Tava faltando ponto. Tava faltando pouco tempo. Todas as ranks assim, eu não sei, Scooby. Só sei que você ficou na base e só fudeu o time, velho. Tô estressado, velho. Bicho mongol.
Ah, velho, mas eu curti jogar EP, só faltou o time ganhar mesmo. Mas é só jogar junto, né, porra? Se nós grudasse cinco bonecos junto, velho. Era GG Stonks Very Easy Chama Chama. Nossa, mais uma. Eu perdi 8, 28 ranked já, velho. Eu ganhei 69. 69. Eita, no Bruzeira peludo. Eita, eita. Aceita, coach. Bora, coach. Ah, fudeu, velho. Vai ser pista de volta. É pista de volta, velho. Não, é pista de volta. É pista. Ah, mas pelo menos agora tem o Gear, né, velho? iPad Pro. Não, bugou pro moleque das lives aqui também, velho. Pocahua. Ah, velho, eu sou HS, velho. Os caras podem vir na mira do pai que é só HS. Não, vamos pra, velho. Vamos pra. Vamos pra, papai. Ó quem caiu no nosso time. Surtadinha! É, mas tem um KD melhor que o do Jean. Rank é rank, velho. Rank de todo lugar. Eu acho que não tem que eu chamei, velho. Ganhar uma última nada, time do Chan. Pá! Plantou já, velho. Um, dois, três. E aí, Léo? E aí, Esca. Vai ser easy, velho. Vai ser easy, rapaz. Faz full B. Full B, velho. Foda-se. A gente ganha no retake. Puxa fora aqui comigo já, vem. Vamos pra aqui do meio, céu. Bomb has been planted. Rajus moleque, porra, bora, bora. É só HS, rapaz, é só HS. Been diffused.
Nossa, eu compro, tentando comprar coleta, vou comprar uma AWP. Vamos ficar. Vamos ver que ele vai digitar esse bot. Tem duto, eu acho. Bot! Desce duto aí, galerinha. Tem um pra, galera. Calma aí, deixa eu ver se tem CT. Putz, pior que eu tô miadaço, viado. Olha, eu vou olhar, velho. Não entrega. Boa, coach. Caralho, o coach é muito bom, velho. Bom não, o cara é um deus, velho. Mano, a ranked bugou, galera. Se vocês puxarem ranked, eu acho que bugou. Que não dá pra comprar só pistola e vai ter 9. Dutu desceu. Has been planted. Breach wins. Eu acho que tem que ser full. Vamos lá, ruxar, velho. Nossa, eu não vou poder ruxar, olha o meu ping. Agora tá 19, agora vamos. É safadinha. Lixos. Cara, tá. Tá, velho, eu não tô. Eu tô gostando, tá? I'm back. High off, bro. Yeah, bro. Um tá acima, outro na escada, velho. Ah, não, tem um bomb. Duto? What the fuck, cara, a planta fechada e tá duto, velho. E aí, jogo? Aí sim, velho. God, velho. Fica aí, mano. Eu tento fazer live todo dia. Lá por meia-noite, tá ligado? Tento fazer. Aí. Luto. Nossa, velho. Não tá ninguém se botando no meio, velho. Não, vai ser B, velho.
Faction wins. Bomb has been planted. Ah, mano, meu Tolt! Tolt, filha da... Nossa, velho. Vamos ficar full duto, foda-se. É, esse bug existia há uma semana, mas agora que a responsa deu mesmo, né? É, cara, eu vi em cima, velho. Bomb has been planted. Sim, eu rushei CT cima, no caso. E eu rushei lá. Breach wins. Surtada, como é que você... Ah, mano, olha meu Tolt travando, cara. Bomb has been planted. Um dos mapas até hoje não, mano. Mó raiva. Fica putinho, cara, vai ficar putinho. Chora. Tá. Na verdade, é bom jogar uma coisa diferente, velho. Dá gol aí, velho. Vamos pegar a TT de volta. Mano, deixa eu chamar o Kawan aqui, velho. Entra aí, Kawan.
tá estressado? Ah, os caras tão mix, eu acho. O BR começou em live. É jogando ranked tá de. TDK e. Eu não sei se é mix só, né, mano? É mix? Aí é foda, viado. Calma aí, velho. Tirar o Vat, não, vou chamar o moleque. Leva o iPad. Nossa, velho, meu touch tá. Nossa, tá um lixo ultimamente, cara. O Cauã pediu antes o jogo aí, é foda, velho. Próximo eu te coloco, beleza? Então, as rankings, não sei se é alguém da TT aí que tá bugando ou o quê, porque tá ainda até 9. Só que eu fui ver a live do Gomes, tá até 13, normal, com AK, os caras. Ah, vai tomar no cu, velho. Qual foi, cara? Ai, e aí, dá pra comprar, pelo menos. É o. Não é o Shake. É o Gohan. Nossa, os full vida. Eles estão upando, velho. É, achei mesmo platina, tá da hora. Pica de sebo. É o Cauã, ele joga bem. Ele é metido da guerra, velho. Vamos embolar ele. Ah, vou puxar P250, velho. P250 tá afiada. Ah, é choro. Cabeçudo da porra. Passou, velho, pá. Eles estão fazendo call, velho. Eles estão fazendo call. CT. Boa. Tem mais um altar, eu acho. Boa. Bora pra, bora, bora, bora. Fundo. Nice, cara. Na sua opinião, o iPadinho troca com o iPad Pro? Jogação franca? Você acha que troca? Já troca, né, velho? Troca sim, velho. iPad New com iPad Pro?
A parte de praia é muito complicada, velho. Só que troca assim, velho. Se o cara treinar. Se o iPad Pro. Se o iPad New, velho, não treinar pra caralho, claro que troca. Olha a NiP, olha a NiP. Mano, meu Toad tá pulando, velho. Caralho, pinei. Que? Tava. Não, mas é que ninguém cuida meio não, velho. Deixa eu cuidar meio aqui. Eu comunico tudo. Olha a NiP, olha pra não subir só, velho. Tô cego. Cala a boca, coxa. Ninguém troca comigo não, filho. Leve do HD, do Gomes no mesmo ranking. Então ainda compensa comprar iPad New. Depende do iPad New. Se você comprar o 18 ou 19, aí compensa. Se for o. Se você pegar e puxar o 16. Ou chamar o. Chamar não. Comprar o 2017 aí não, eu acho que não vale a pena, velho. Meu toast tá nojento, cara. Olha isso, cara. Fechei, coach. Tá fundo ar? Escutei esse mongoloide, cara. Coalition wins. Caralho, meu tubo, velho. Eu tropo, velho. Pai tá milionário. Ah, mano, 2K não vale a pena. 2K, o Gomes, o BR Gomes, no caso da IK, ele achou o iPad Pro dele por 2.500, velho. Ah, eu tava em cima da lixeira, velho. Boa. Boa, gente. Boa. Coach, recua, tenta recuar. Ah, não, fica aí. Nice, G. Ó, não, não. Boa, Coalition coachzera. wins. Caralho, o coach é muito bom do iPhone, velho. Desliga a tela. Se eu desligar a tela, fecha a live, o Wesker. Eu tenho que aguentar, velho. Oi? Não, tá com som tudo certinho, velho. Desliga a tela pra. Pro touch, velho. Tá bugado. Tá travando, velho. Tá travando mais que ontem. Eu não sei se passou por casa ou não, velho.
Casa. Nossa, Bomb has been Belkião planted. é o capeta. Tudo mais caro. iPhone 6 estava 1.600, 1.300. Aí é foda, velho. Eu tô smokando mesmo. Smokei errado. Mano, é meu touch, velho. Ajuda meio. Fala pra ele, velho. Não é. Você não tem que. Ah, mais um. Dois A já. Bomb has been planted. Mais um G. E um vai descer baixo. Crava nessa esquerda aí mesmo. Valeu, valeu. Fala pra ele olhar algum lugar. Não adianta você ficar. Mano. Achei um iPad New 18. Sexta geração por 2.200. Novo? Eu vendi o meu por 1.300 usado, velho. Pergunta onde ele sabe marcar, velho. Xixi, calma aí, vamos. Vou tentar ganhar. Calma aí, Aguiar, vamos jogar junto. Tá. Bomb has been planted. Pede pra ajuda muito? Ajuda, velho. Claro que ajuda. iPad Pro fica. iPad Pro. Passa a casa já. iPad Pro, todas as armas parece que ficam boas. Não sei explicar, velho, mas é. Mouse. Tô cego também. Meu Deus, velho. Cego é foda, velho. Já valoriza. Has been planted. Mano, 120 é da hora.
Não, não, não tá entrando não, velho. E é os dois indo se pá. Mas é que eu. Não, velho, não é. Eu pensei que era. Eu pensei que era. Não, eu pensei que ele. Eu pensei que era dos pistols lá contra a TT, velho, mas a gente foi contra a Ikara. Cabeçudo mongoloide da porra, cara. Meio. É foda, velho. Bomb has been planted. Breach Não, wins. tava 5-0, velho. Vocês que entregaram tudo. Faz duo meio aqui comigo, G. Vamos pegar um aqui o free do Barry Gomes. Ele vai vir aqui de volta. Ele tá fazendo uma flash fodida aqui, velho. Coalition Boa, Trá. wins. Pegou, pagou quanto? Paguei 3.200, velho. É, velho, tem que comprar o iPad pra se destacar pra caralho, tá ligado? Me. Não avisa, viado. Mais um. Ó, vai aparecer pra A, velho. Olha pra A. Calma, coach. Tire. Meu Deus, coach. Agora você foi. Era o round nosso, velho. Não, vamos bexil, velho. Como que é, Shiu? Tanto faz, velho. Não, não tô baitando não, velho. Voltei. Viu? Vamos pra B, marca aí, eu tô de MR, velho. Dá pra ganhar, velho, só que isso. É. Dá sim, velho.
Coalition wins. Mas se pegar um iPad de eu acho que tudo destaca, mas incluso muitos grandes cenários. Eu acho que é iPad Pro. É. Se pá. Tem um altar. Nossa, ele passou, velho. Nem vi. Salve, mano. Elite, eu tô elite. Vamos pra. Mongoloide, cara. Coalition wins. Eu sei. Pegou da direita, sei lá, velho. Ó, meu. Xiu. Vamos B, sei lá. Eu rushou, velho. Ninguém olha essa porra, velho. Tá olhando que nem uma bunda, né, coach? Pô, mas avisa que tá cego, velho. Ah, coach, agora se trollou, velho. Sim, o Tyler. Era iPad new. Vamos. Ah, vou marcar de um pixel bem nada a ver, velho. Vamos pra. Bomb has been planted.
Calma, ela pegou duas kills importantíssimas, só pra ver. Acabou passando mal, kkk. Breach wins. Sim, velho, tem vários vídeos aí, pede new aí, velho. Até esses 2 meses atrás tem vídeo no iPad New. Porque o pecador quase foi expulso. Ele tava com cheat no cu, eu acho, uma coisa assim. Olha a costa, coach. Olha a costa. Eu também não, velho. Filho da puta. Olha o rush da, velho. Ele tá rushando fundo. Vamos pra B. Eles estão eco, velho. Veja mesmo, velho. É massa os vídeos, velho. Vídeos antigos. Mano, cuidado do ninja, velho. X-God, coach joga muito. Só perdeu um X1 importantíssimo nível. É, era assim, velho. Era 7x5 pra nós, velho.
Tem cerveja. Tô cego, me ajuda. Vamos pra B, vamos pra B. Coach apelão. Rezique Gomes está na B. Cara no chat. Economia dos caras também, tá bem. Varei um na smoke. Show fundo B. Ah, olha meu touch. Vamos lá, velho. Ele vai abrir pra nós. Tá. Vai ter um caso, velho. Posso plantar B? Fundo! Fundo A? Fala então, cara! Fundo o quê, velho? Olha a casa. Tá. Você tá olhando o quê? Tá no caminhão aqui, no bico do caminhão, na frente. Não emociona só. Tô dizendo, tipo, se morrer fica chill. Mano, olha meu touch. Tem um no nível avançado de Alps, pá. Coach, avança lá que eu vou fazer uma flash pra você no fundo. Fundo B, vai ver lá. Vai, fiz. Fiz, coach. Ai, cara. Vou pegar aqui de base, velho. Xiu. Tô ligado. Nossa, olha que. Meu Deus, que. Cara doente, velho. Os moleques de lá tão tiltado, velho. O Henrique e o Gomes disse que. Ah, velho, eu não poderia perder, velho.
cair para operações. Não. Comes e bebes. Não vai mais ou okay. Vai mais não, coach. É, os caras não vai mais, ó. Pô, não sei o que que deu, velho. A gente fez 12 a 12, a gente jogou bem pra caralho, na real, velho. Então, velho, eu. Calma aí, tem que. Eu tô de tá um lixo, cara. Você não tem noção, cara. Ah, a gente fez 12x12 contra. Porra. 4 iPad Pro, tá ligado? Não sei se eles estavam dando a vida ou não. Relaxa, velho. Acontece de perder, velho. Não, mas eu comecei todo 16, né? 16 a 26. Pode crer, jogo. A gente pegou a primeira kill aí, né, velho? E eles com certeza, isso que é foda. Isso que é foda. Pô, velho, se eu perder, velho, eu caio operações. Essa é a parada, velho. Quem que saiu lá? Ah, quem que saiu? Ó, o Belchior saiu e entrou o Cool. Passa calma no chat, que eu não consigo nem digitar já.
Oh, Jet. Véi, que vontade de jogar, é, velho. Ver os outros jogando dá vontade, assim como. Cara, me deu essa primeira bala. Volta, produto. Dois. Volta. Ah, perdeu esse C4 bonito. Ah, vou pegar safe. Coalition wins. Minha unha tá toda bugada. Vou pedir ao céu. Wins. Bora, vamos lá, vou fazer smoke PC, velho. Vou fazer smoke PC, vai. Ah, é doideira, né, mano? Entra, ficou. Onde? Bomb has been planted. Só o safe, né, velho? Tropei já. Porra, fala kit, velho. Drop, porra. Foi 1.600 essa porra, velho. 2.600. Foi 2.600 só nessa bobeirinha que você falou agora, coach. O Mafia ele é bom, velho. Ele é um entry muito retardado, velho. Sei não, hein. Nossa. Bomb has been planted. Coach, valoriza aí, velho. Eu tô miado. Não tá pra você a C4, coach. Breach wins. É o fone. C4
Salve, Xeilong. De boa? Tô sem celular, é fácil assistir. É. Pega aí. Junta um dinheirinho, velho. Comprar um celularzão. Pode crer, cara. E aí, Smash? Pô, velho, tô meio focado no game aqui só pra não negativar pra caralho. Has been planted. I'm gonna blind him. Eu dropo. Essa cai é bonita, né, velho? Eu tô com um no concerto que eu travei. Qual é o teu fone? É o HyperX Cloud Exchange. Recua que eu vou dar apoio pra você. Porra, coach, você vai de faca, cara. Coalition wins. Ah, eu confiei em você, coach. Brava mesmo. Vai lá. Faz uma cabecinha da fazenda lá. Esse cara do Gomes é foda, velho. Esse cara tá serexando. Tô brincando. Gomes tá dando a vida, velho. Bicho tá bom, velho. Ah, velho, é triste. Vai jogo aí. Nossa, que retardado, velho. Você pegou o cara da onde? O que você achou da Legodgar? Ele é um jogador destacado? Ah, mano, a Legodgar ele é um player que tem uma noção e ele tem uma skillzinha. Tem drop ou não?
Mas o cenário cresceu muito de um tempo pra cá, velho. Quando ele tava no E2R, tá ligado? Pra agora. Deu muito iPad, então ele deu uma decaída, vamos dizer. Mas ele é bom sim, velho. Foi o Masha. Falei, foi o Júlia, foi o Júlia. Não fui, velho. Eu tô de P250 só e colete, velho. Foi o Júlia, velho. Pode ver. Eu terei ele, foi. Has been planted. Shoo, shoo, shoo. Eu escutei ele cavalando, velho. Bomb has been defused. É, vocês entregaram, velho. Mas eu fui burro também, velho. Escutei esse retardado do Henrique, mas eu fui teimoso, cara. Pensei que ele ia fazer shield e ia pegar ele no pulo, tá ligado? Eu ia surpreender aquele burro. Para de passar C4, doente. Tem fora, fora um. Coach, tenta com o meu vidro, velho. Chiu, chiu, chiu. Tá, pô. Ah, velho, eu acalhei aí naquele clutch. Tô. Vamos pra. Pesca amarelo. Esse tá amarelo. Vai pescando o PC ali. Deixa os caras fazer o. Mano. Esse AWP. Tô sem kit, velho. Agora fui ver. Esqueço de comprar essa porra direto, velho. Isso aí não tem como. Bomb
bomb has been planted. Ele entrou duto, eu acho. Ele entrou duto. Entrou duto. Tem que entrar pra cá? Nossa, velho. Não. Não. Amanhã. Tem que programar mesmo. Beleza. Não sei se adianta puxar. Tá, eu vou ficar para esse botão. Quase provável que vai ser. Muito miado, meio. Dois. Nossa, estão tudo miado, velho. Vocês perderem. Ah, velho, é um só. Tudo miado, confia. Mano, não sei como que não morreu dois ali. Olha lá, dois tiros. Bomb has been planted. O Gomes falou que os caras na live falou que eu tô telando. O Gomes tá falando que nós está telando. Breach wins. Ele tá em live, disse que nós está telando eles. Mano, tamo telando ninguém, velho. Eu tô em live, velho. Tô vendo meu chat aqui, velho. Pior HE, ele comprou a HE pra fazer isso, velho. Mano, esse kill foi muito sonso agora, velho. Salve SX. Salve todo mundo que tá chegando na live. Mano, o cara comprou a HE simplesmente pra... sei lá, velho. Eu tô A, velho, deixa eu preocupar. Não. Pô, velho, fica na minha live que aqui é qualidade, velho. Sim. Foda. Branco. Has been planted.
Pô, é foda, velho. Vou cair do Elite já. Madeira. Ó, o cara vai ficar puto. E aí, Thiago Monteiro, de boa? Já se inscreva no canal aí, rapaziada. Ativa a sinetinha. Pô, Lipe. Vai, amarelo, porra. Usei flash pra você aqui. Não dá tempo mais. Onde? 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 Não é, olha isso, é aonde? Gelo, eu tô muito medo, velho. Ou é fake ou o quê, velho? Ou é fake e-mail, ele foi pra. Aonde ele tava? Coalition wins. Tô telando. É, divulga live. Tenho. Tá. Eu não tenho drop, gordo. Eu escutei você falando, velho. Nossa, bugou todo meu touch, velho. Vai tomar no cu, cara. Mano, é foda, velho. É foda. Não vou falar nada, velho. Não é choro, cara. Tá bugando pra cara mesmo, velho. Coach, calma, velho. Coalition wins. Vocês são muito ruins. Bomb has been planted. Fio. Ah, se você disser pra spec, vai ser sincronia com o tio do live, porque tu já tá elite. Então seria arrumar o top 1. É, velho. Dropa aqui o tio de novo.
Dropa kit, kit. Ah, meu. Tocar o pelo de SS em SX. Oi, Ana Vitória, tudo bem? Cabeçudo, filho da puta. Não. Mas não passou, viu? Fora avançado? Não tá avançado, viado? Has been planted. Ele vai estar na segunda caixa. Ele vai estar na segunda caixa. Ele vai. Que o. Será que Call of Duty Futuro tem, velho? Acho que tem, velho. Eu confio. Dropa kit hoje. Tô telando, família. Tem pra marcando. Pra tem. Has been planted. The bomb has been planted on B. Breach wins. Oxi, eu me fico puto, né, mano? Só o papelzinho. Aí sim, mano. Qual a base? Base de alta. Ajuda ele, ajuda ele. Abre pulando. Abre pulando, coach. Ai, coach, abre pulando. Abre, vai. Não deixa ele sair, velho. Vocês não podem deixar o cara pensar, velho. Eu falei no chat que ninguém tá telando, velho. Coalition wins. Vamos estar com o chat desativado, é. Drop, coach, drop. Porra, me comprou uma. Não, velho, não. Ele tá com o chat desativado. Papelzeira falou.
Rampa. Rampa e bomb. Breach wins. É, caí especial ops. O que aconteceu com o metal, Gadia? Vai, cara, vamos cair contra ele, foda-se. Dá gol aí. Vai, dá gol. Mano, não aconteceu nada com o metal não, velho. Tá normal. Mano, tem ninguém telando aqui, velho. Eu não vou telar live de 30 segundos de delay ou 60 segundos, velho. E se ele não quer que tele, velho, se tá sem delay ou não, velho, porque eu nem entro na live dele. Ele coloca delay, velho. Coloca delay de 60 segundos, meia hora, sei lá, velho. Se ele não quer que tele, velho. Como que vai ter lá um round? Cara, o round tem 1 minuto e 50. Como que vai ter lá uma play de. Com delay de 60 segundos, velho? Não tem como, cara. Cara, não tem como. Em 1 minuto de round eles já estão entrando no bomb, já estão. Não tem como, velho. Eu tô com 30 segundos de delay, cara, e já é tempo pra caralho, tá ligado? Pô, velho, se o cara toma bala na boca, velho, se o cara toma bala na boca, eu não tenho culpa, velho. Tá ligado? A gente vai jogar. A gente tá jogando bem, velho. Mas não, a gente tá telando, velho. É foda. Pô, se o cara tá pega e aí. Se o cara tá chorando pra delay, fecha a live. Delay não, pra. Se os caras tá chorando patelando. Quantos pagou no seu iPad, cadê? Eu paguei. Não quitou não. Dá gol rápido que acha. Paguei 3.200 o SX. A gente tá jogando CW, velho. A gente vai cair contra os caras agora, só que ó, a gente tinha caído de CT no Burel, velho. Era quase incerto. Não é quer dizer, velho, eu vou falar. Entrou o Neto na call que entrou no time, velho. Era quase certeza que era o vitória pra nós agora, porque, né? Um cara na call e jogando sério ajuda pra caralho. Né, ele é tretado com o coach.
Foi 2x12, velho. Galera, vale a pena jogar no emulador? Pô, velho. Se não falar pra ninguém. Mano, eu acho que a parada é a seguinte, velho. Se o cara joga. Se o cara tem um PC e consegue emular. Eu prefiro um cara jogando no PC do que o cara tá sofrendo num Android 5, 10 FPS, tá ligado? Então. É, e do que usando hack, tá ligado? Então pega e joga no emulador, foda-se, velho. Não é certo. É, tipo, vamos dizer um crime, não sei o que que é, não é o certo, mas, pô. Antes emulador do que hack, né, velho? Pô, Gohan, você tava jogando lá, velho? Você acha que nós tava telando vocês, velho, com 30, 60 segundos de delay na live do Gomes que eu nem sei? Pô, é choro, velho. É choro na cara dura, velho. Por que você não tá com a outra tag, Gadi? Essa tag é do clã normal, o Cosmo. Nosso clã AMP, ou AD2R, ou AIV, que vocês conhecem, não sei. Gadi, você tá com sono, não, velho? Não tô com sono, eu durmo. Mano, Legacy é mapa nosso, velho. CTzão. Legacy é pixel puro, velho. Ou. Oh. E olha que eu tenho que acordar 9 horas pra tático. E olha que eu preciso acordar 9 horas da manhã pra tático ainda. Ah, velho, não vou falar, velho. Vai ser uma surpresa. Ó, vamos ficar. Eu vou ficar BR4. Papel, se ele tá pelo mesmo aplicativo que eu, não tem como ser 5 minutos de 5 segundos de delay, velho. Se ele tá no mesmo aplicativo que eu, velho. Ou é 30 ou é 60, velho. Olha o meu touch, mano. Caga, né, velho? Bomb has been planted. Mano, tá muito miado. Reach wins. Nossa, velho. Ele tava muito. Pô, mano. Eu meio pra caralho o Henrico ainda, velho. B tem. Vem. Bomb has been defused. Caralho, quem que ele usou?
Já que ele tá com 5 segundos de delay, eu não sei como que ele tá com 5 segundos de delay, porque eu não consigo deixar com delay 5 segundos. Eu queria deixar com poucos segundos de delay, velho. Pra responder o chat rápido, velho. Eu acho que tem que. Betem. Eu não gosto dele também não, velho. Gomes tem delay sim, meu Deus. Só falei Splatter, desculpa porque não clica com o cara bom. Tem passou pra direita. Vai voltar. Olha, vai um pra B, vai um pra. Vai pra rápido, coach. Isso. Não entrou na B, né? Eita, Julia Pedro. É, ele sempre fica assim, né? Ó, eu vou entregar. Coalition wins. Eu não entrego não, velho. Mano, se tá telando, velho, é o único que pode telar é a Júlia aqui, porque o coach é celular, não consegue nem telar. O Gia também não tá telando. Ninguém tá telando aqui, velho. Eu tenho certeza porque eu tô na call com os caras, tá ligado? A Júlia é iPhone também. Onde ele tá? Nossa, matei cego. Esse passo foi inspirado nos animais? Não sei. Então, mas quem tá na call comigo eu tenho certeza que eu tô telando, velho. Mas eu acho feio, cara, o cara ficar julgando assim, velho. Ele é muito. O cara ficar julgando assim por a gente tá jogando bem, tava tudo frente com 4 iPad Pro e o cara ficar falando, ah, tô telando. Mano. Para que tá feio, velho. Se não quer que tele, não abre live, velho. Claro, gente, tá telando, mas, porra, tá chamando pra telar dele. Bomb has been planted. Mano, vou ser sincero, eu quero que o Gomes se foda, na verdade. Ele fala merda pra caralho, esse moleque, velho. Caracol. Eu fui direto.
Eu consigo, só que hoje eu não ia abrir live o SX, eu nem ia abrir live hoje. Aí eu nem foquei no na call com os moleques. Eu tenho que ir no WhatsApp pra colocar call. No Discord eu não consigo. Pra BTN também, eu acho. Foi mal. Pensei que você ia virar, velho. É, tinha que estar com o call agora pra parecer que a gente não tá telando, né? Só que eu tenho que entrar no WhatsApp, daí, ó, tem, mano. Mó trampão. A live de ontem eu fiz o SX com o Cal. Ela vendeu a live de ontem. Tava com o Colt, com o Neto, com o iFox. Foi bem legal, velho. Vou guardar, mano. Porque nego tem muito preconceito? Com quem é emulador? Porque emulador é apelão, mas. Meu. Mano. Onde vocês estão olhando? Ah, velho. Pelo amor de Deus, velho. Subiu cima. Ah, velho. Vocês trollaram muito agora, velho. Ah, mas ó, porque não é um jogo pra PC, né, o Ricardo? É um jogo de mobile, é um jogo de iPhone, de Android, de, né? iOS e Android. É um jogo mobile. Então não é o correto não é emulador, tá ligado? O correto não é, tá ligado? Só que eu não. Eu, pelo menos. Eu não ligo, velho. Eu não sou igual os moleques que fica xingando e tal. Não. Tem no meio dois, velho. Grava dois meio que Alp, vem Gê. Gê, grava. Tapa. Grava essa mira, Gê, pelo amor de Deus. Ele é iPhone, o coach, velho. Coalition wins. Depende do emulador, Favazeira. O emulador do João Marcos, que é o mais conhecido hoje, é bem bom, velho, e roda 160. Depende do emulador.
Não, 660. Não. É o iPhone SE do coach, iPhone SE. Qual o seu fone? O HyperX Gold Stinger. Mano, olha esse touch, cara. Agora vai aparecer em live pra você ver. Agora vocês vão ver como que é o touch na live. Não, mano, o problema foi agora bugou tudo a tela, velho. Senão eu tinha matado o Gomes ali, velho. O cara veio pulando, velho, puxando a AK. Travou meu touch inteiro, cara. E aí, Marlon? Tem dois, é dois aqui, dois aqui, bora vir aqui. Ah, tá, é dois. Esqueci o nome agora, velho. What the fuck? Não. Decepção. Você aqui comigo. Eu uso o iPhone 7 Plus e não clico bem. Você tem dica, galera? Qual que é a dica, coach, para um iPhone 7 Plus clicar? Sério, velho? Ah, não! 10%, velho. Ah, velho. Mano, você tem que jogar, ô Thiago. Você tem que jogar só. A parada é só jogar, velho. B. Não, continua quatro dedos, velho. Quatro dedos é. Quatro dedos é o correto, velho. Deu muito miado, velho. Como não morreu essa caralho?
Mano, tem muito minha boa. Tem um meio avançado, meio avançado, meio avançado. E um B. Calma, vai pra, vai pra, vai pra. Meio avançado. Ele tinha avançado meio. Planta boa. É tua sense, talvez, o Thiago. Tenta diminuir tua sense, não coloca muito rápida. Diminui e tenta acostumar com a. E com a lenta. Porque sense rápida é difícil segurar. Nossa, morreu ainda já, não acredito. Tô. Eu escutei meio, velho. Eu ia pegar o meio e tentar se surpreender. Já joguei contra você, Thiago Yox. Tava eu, Kult, Fergod e os caras da Less. Pô, não lembro não, velho. Já joguei muito grande, tá maluco. Não vou conseguir, velho. Tem Alp em cima, essa pá. Coalition wins. Eco, velho. Calma, tem um telhado, tem um telhado. Eu passei, eu passei, eu passei. Vou pegar os caras da B, vai pra B, vai pra B, vai pra B. Mano, por que que ele voltou, velho? Falei, creio, Cauã. Eu passei CT, velho. Eu tinha que ter subido o caracol, na verdade, tentar pegar o céu. Vacilei.
Coalition wins. Certo fazer marcação, parece que não esqueci de ganhar. Quem é o Zeu? Eu não sei, velho. Eu entrei no museu Lismo, pô, agora. Eles estão fazendo céu. Mano, a gente não pode sobrar clutch, a gente tá sobrando muito clutch, velho. Meio. Pra esquerda. Isso. Coalition wins. É, viado, você tá muito dando QS, viado. Não precisava do QS, agora é só travar mesmo. Dropa smoke. Eu fiz fake embaixo e voltei, velho. Já dropei, mongoloide. Nossa, o Neto é muito chato, cara. Eu vou te banir, velho, Neto. Vou te banir da cão. MC menorzinho, manda salve, salve, MC menorzinho. Meio já também. Não deixa abrir. Boa. Bomb has been planted. Vem, máscara. Máscara. Foi pro CT já. Breach wins. Não? Era você. Joga bem, valeu.
bomb has been planted. Tossing frag! Tossing flashbang! Breach wins. Ai, ai, boss. Faz live todo dia, velho. Foda-se, é poucas. Ah, velho, 3h40, velho. Acho que vou fechar depois aqui, rapaziada. Vou tentar dormir porque amanhã tem que acordar 9 horas, velho. Puxaram meio, velho. Não tô escutando. Faz barulho na aí, faz barulho na. Não abre, Neto, calma. Fala, GG, treinadores. Coach, sai dessa posição. Coach, levanta a mira. Ó, oh, peguei elite, velho. Peguei elite de boa. Eu vou parar, velho. Entrem aí. Ué? Ah, velho, tem que acordar cedo. Isso que é foda. Senão eu iria mais. Valeu, eu vou pegar elite, velho, então tá safe. Acho que eu vou cair de elite ainda. Mas rapaziada, vou fechar a live, tamo junto. E é nóis.